A Operação Centauro de combate ao transporte clandestino de passageiros chegou ao fim, ultrapassando 6 milhões de reais em autuações. Coordenada pela Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ação abordou cerca de 3.400 veículos e apreendeu mais de 200 entre os dias 8 e 16 de outubro. O objetivo da operação foi proteger a população, já que uma série de riscos está ligada ao transporte não autorizado, veículos precários e sem manutenção.